Sejam bem-vindos, pessoal, mais uma vez aqui no canal José Carlos Tutoriais. Bom, pessoal, hoje eu vou ensinar aqui para vocês a como consertar uma lâmpada de LED. Talvez você tenha aí uma lâmpada semelhante a esta, ou um outro modelo aí de LED que não esteja funcionando, não esteja acendendo, ou que esteja com a claridade baixa, Os LEDs estão fracos. Então eu vou explicar aqui para vocês o porquê isso acontece e como consertar. Então vamos lá, pessoal. Essa lâmpada aqui é uma lâmpada simples, que na cidade ela custa em torno de R$10. Ela é apenas colado, essa parte branca aqui. Então a gente vai girar pela esquerda, da direita e tal, até ela se soltar. Beleza. Eu já fiz o reparo desta lâmpada, pessoal? Aqui eu estou apenas mostrando o que eu fiz, porém o reparo já foi feito. Então por isso que eu tive uma facilidade para poder desmontá-la. Mas uma lâmpada nova, você vai ter que usar aí, uma força maior para remover essa lâmpada. E aí depois, se você quiser passar algum tipo de cola, alguma coisa aqui, beleza, mas não é necessário. Ela dá para se encaixar aí perfeitamente. Então, pessoal, vamos agora verificar aqui a lâmpada. Esse daqui são os LEDs, ok? São os LEDs. Essa é uma lâmpada que fornece uma luz super branca. Então aqui, pessoal, é um LED que queimou. Vamos ver se dá para ficar aqui bem nítido. Tá vendo? E o que eu fiz, pessoal? Com a solda, eu esquentei aqui a solda. Eu não cheguei a remover o LED. Se você quiser remover o LED com alicate de bico, você pode remover ele. Mas eu não precisei fazer isso. Apenas com um ferro de solda bem quente, eu inseri essa quantidade aqui de solda em cima do LED, Então essa solda vai ligar, os dois pontos aqui do LED, e vai eliminar esse LED. Por quê, pessoal? Que um LED queimado, o LED ele trabalha com funcionamento em série, Um vai ligando o outro, A corrente vai circulando aí em série. Então se um tiver em curto ou queimado, nenhum vai acender ou vai ficar aí com a luz baixa, Todos os LEDs vão fornecer uma luz baixa. Então eu eliminei esse LED aqui com um pingo de solda, e agora todos os LEDs acendem 100%. Então, pessoal, sempre que você tiver aí uma lâmpada semelhante a essa, uma lâmpada que funciona aí, em série com vários LEDs, você verifica qual que vai estar aí queimado, o que vai estar, o que não está funcionando, e você elimina ele. Você pode removê-lo ou você pode fazer esse ponto de solda em cima dele. Você eliminando aí o LED danificado, todos os outros irão funcionar perfeitamente. Vamos fazer um teste aqui. Agora eu vou voltar aqui o encaixe da lâmpada, por isso que não precisa colar, encaixa perfeitamente, não solta, bacana. E agora vamos fazer um teste aqui com este adaptador, Aqui eu tenho um botão Power, vamos aqui para a tomada. Essa lâmpada, ela estava funcionando, porém com LED, uma luz muito baixa, e agora está 100%, pessoal. Olha só, 100% funcional. Então, pessoal, quando vocês tiverem aí problema em uma lâmpada, tente desmontar, tente identificar qual LED está com defeito, faça esse pingo de solda em cima dele, elimine este LED com defeito e todos os outros vão funcionar perfeitamente. Você não vai precisar de comprar outra lâmpada. Espero que a dica aí seja bacana para vocês. Qualquer dúvida, caso vocês tenham outro modelo de lâmpada aí, deixem aqui nos comentários que eu estarei respondendo. Valeu, um abraço.